Apresentando Toki Toy Amigos. Ai, eu acho que eu vou tentar fazer uma vingança. Ô vovô, você me deixa eu ficar com o seu computador na moral? Pode, minha filha, mesmo que você seja pequena, não quero nem saber. É assim que fala comigo? Sim, por causa que eu já sou velho. Se eu fosse criança, eu estaria de castigo. Tá bom. Então, eu vou pegar aqui o seu PC do vovô e eu vou tentar fazer um negócio. Muito importante. Vou tentar fazer um negócio muito importante. Vou pegar aqui o PC do vovô. Por causa que eu quero fazer um negócio. Uns negócios. Eu vou tentar deletar o canal do Ginger, que ele já tem muitos inscritos, até ganhou a placa de 1000 inscritos. Então vamos lá, ao YouTube delete. Agora eu vou clicar aqui em deletar e excluir, para eu excluir o canal do Ginger. Peraí, aqui, clicar, digite a senha. Vou digitar o mais rápido possível. Rose 348. Meu nome é Rose. Vou ter que fazer meu nome e apertar em excluir. Vou apertar aqui em excluir. Aqui. Eu lembrei pelo menos da minha senha. Tá excluindo. Eu vou esperar alguns minutos aqui até esse negócio ser excluído. Tá bem, se você excluiu. Se você tentar entrar no canal, nunca mais vai ver ele. Agora eu vou. É só esperar o Ginger pra ele ver o canal. Ai, calma aí. Eu vou ver meu canal pra eu fazer um videozinho. Vou pegar aqui o computador do vovô pra eu fazer um videozinho. Vou pegar aqui o computador do vovô pra eu assim, pra eu gravar um videozinho. O quê? Essa conta foi encerrada por violar os termos de serviço do YouTube. O quê? Alguém deve ter deletado o meu canal. Eu já tive muitos inscritos. Já tá quase chegando. Eita, peraí. Agora calma aí. Eu tô muito triste. Calma aí. Eu tô muito triste porque alguém deletou. Não, quer dizer, deixa quieto. Eu tô muito triste porque deletou o meu canal. O que foi, Ginger? Por que você tá chorando?
É por causa que alguém deletou meu canal. Foi a Rose que deletou, que eu sei. Eu nasci sabendo. Ô Rose. Ô vovô. O que foi, meu filho? A Rose deletou meu canal. Então você pode deixar ela de castigo? Ela de castigo? Por favor. Ô Rose, você vai ficar de castigo e sem TV. Por causa que você deletou o vídeo. Você deletou o canal do Ginger. Você deletou o canal do Ginger. Puxa vida, eu só queria fazer uma trollagem. Aí você vai lá e exagera me deixando de castigo. Só queria fazer uma trollagem, mas isso foi muito pesado. Não, o meu lugar é esse aqui. O meu lugar é esse aqui. Eu deito todo santo dia. Eu vou dormir um pouquinho. Isso que eu queria, eu tava com sono. Eu tava até babando pra dormir no berço. Você vai ficar de castigo por um mês. Isso é para você aprender uma lição. Puxa vida. Espero que vocês gostem. Fim.